Oi, gente, eu sou a pedagoga Roberta Esquerdo do arroba Betagogiando. E no vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre atividades extra classe. Se eu aconselho, se eu não aconselho, os meus filhos fazem. O que é que vocês acham? Vocês acham válido indicar atividades extraescolares para as crianças? Coloquem aqui nos comentários e continuem no vídeo porque vai valer. Eu deixei lá no meu Instagram uma caixinha de perguntas, inclusive se você não me acompanha lá, eu vou deixar meu perfil aqui, ó, pra você conhecer. E nessa caixinha de perguntas me perguntaram o seguinte: Roberta, os seus filhos fazem atividades sem ser de escola? Você faz alguma coisa com eles? E pediram pra eu falar sobre. E aí eu perguntei se vocês gostariam que eu trouxesse isso mais detalhadamente em um vídeo aqui no YouTube. E sim, vocês pediram. Então, cá estou para conversar um pouquinho com vocês sobre essas atividades. Eu, enquanto professora, sim, sempre que eu acho necessário, eu encaminho a criança para uma atividade extra classe. Quando que eu acho necessário? Eu costumo a conversar com os pais, né, chamar em horas atividades e conversar. Certo? Mesmo que a criança não precise, eu gosto de conversar com os pais para entender como que é essa criança em casa. E aí eu vou percebendo qual é o melhor método de trabalhar com ela. E nessa anamnese, eu pergunto para os pais se a criança ela dorme sozinha, se a criança tem autonomia, como que essa criança é tratada, se ela ainda é tratada como um bebezão, sabe? De dar comida na boca, enfim, de fazer o leite, tomar na mamadeira. Então são questões que eu levo na hora da anamnese. Quando eu percebo que a criança tem muita dependência emocional dos pais, é a hora que eu encaminho para uma atividade extra classe. Quando eu percebo que a criança ela não tem noção espacial, é o momento que eu encaminho para atividade extra classe. Não estou falando para encher a agenda das crianças com atividades. Não, não é isso. Mas uma atividade extra classe vai trazer bons resultados se a criança se identificar com ela. Por que eu falo isso? Primeiro ponto, muitas vezes a criança só tem regras na escola. E por esse motivo a criança não quer mais frequentar a escola. Porque a escola é chata, tem hora para fazer atividade, tem hora para assistir desenho, tem hora para comer o lanche, tem hora para tudo. Eu não posso simplesmente sair e comer, eu não posso simplesmente ir lá e ligar a televisão. Não. Tem hora para tudo. E a criança, ela começa a não entender, né? Por que em casa ela pode tudo e por que na escola não? Não é que em casa ela pode tudo, tá, gente? Não é que não estou querendo dizer isso. Mas por que que na escola tem essas regras e em casa é mais tranquilo? Então acontece que a criança chega um momento que ela não vai querer ir para a escola, porque ela começa a perceber, ela começa a entender essa questão. Quando ela é encaminhada, quando ela faz atividades extra classe, ela começa a perceber que essas regras, esses momentos, é uma questão da sociedade e não apenas da escola, não apenas da professora. Quando ela não tem muita noção espacial, um balé, por exemplo, vai ajudar nessa coordenação motora. Ou um karatê, por exemplo, ou quando a criança é muito tímida, não se relaciona bem com as crianças, talvez um futebol, uma natação, enfim, vai depender de cada característica de cada criança, obviamente. Mas eu, enquanto professora, faço essa sondagem, faço essa anamnese e converso com os pais. Na conversa, eu vou percebendo, né, como que essa criança é em casa e lanço essa questão. Pai, mãe, você não acha que seria importante, talvez, fazer uma atividade extra classe? E pontuo tudo isso que eu falei pra vocês e um pouquinho mais, né? Coloco bem especificamente por que que essa atividade seria boa pra criança. Então, sim, eu encaminho sim as crianças para uma atividade extra classe. E como mãe, Roberto, o que você percebe como mãe? Também! Os meus filhos fazem atividades extra classe. A Lisa eu coloquei no balé agora com 2 anos e meio, ela entrou. Eu só coloquei agora porque só podia entrar no balé com 2 anos e meio. E ela ama, 2 vezes na semana ela faz o balé, ela ama. E eu percebi uma melhora tanto na coordenação motora quanto na convivência dela com as pessoas. A Lisa era bem reservada, bem tímida. Agora não, ela está melhorando essa simpatia dela.
O João, ele está no karatê. O João também, ele é muito explosivo. E o karatê é incrível como tem essas... tem uns... Como é que fala, meu Deus do céu? Tem as normas, as leis. Eu não sei o nome específico do karatê ali. Mas que ele tem que seguir aquilo, né? E eu percebi também que deu uma acalmada em casa. Não algo gritando. Que essas regras ajudam também na socialidade dele, né? A questão do respeito, a questão do ajudar, a questão do cooperar. O João é uma criança muito iluminada nessa questão. Ele não é de briga, sabe? Ele é muito bonzinho. E o karatê ajuda nessa questão também. Aí, o irmão fazendo karatê, o meu marido e a Liz ficam lá, né? Assistindo, porque a sensei deixa. E a Liz se encantou pelo bendito do karatê. E menina também pode fazer karatê, mamãe. Então, bora fazer o karatê. E aí, ela também está fazendo o karatê. Então, a Liz, por enquanto, está com duas atividades, né? O balé e o karatê. E o João está apenas com o karatê. Eu quero colocar o João futuramente na natação, mas agora vai entrar o inverno, então eu estou meio receosa. Mas quero sim colocar ele na natação também. Mas eu percebo essa melhoria em casa como mãe. E percebo também essa melhoria na escola enquanto professora, quando eu solicito que os pais façam uma pesquisa, vejam qual é o melhor, o que eles preferem colocar essa criança, em qual atividade, e deixo a escolha deles, né? Mas eu, sim, gosto de solicitar essa outra atividade extra classe pela questão das regras, pela questão das convivências, a sociedade, é um misto ali, né? Ele vai trabalhar o que a criança precisa mais. Ufa, falei bastante. Agora eu quero saber de vocês. Vocês costumam solicitar para os pais colocar as crianças em atividades extra classe? Coloquem aqui nos comentários. Qual dessas atividades que você acha que é mais importante para a criança? Também quero saber como mãe também. Coloquem aqui nos comentários. Não se esqueça de curtir, de se inscrever no canal e ativar as notificações, porque sempre teremos vídeos novos aqui toda semana, tá bom? Um beijo, muito obrigada e até o próximo!